dona da companhia aparece. E aí, vocês? Estou eu viajar para poder visitar? E vai botar ordem na casa. Quer ter uma conversa com você no teu caminhão agora. Mas ela precisa resolver um problema. Eu preciso arrumar uma mulher. Uma moça para fazer parte com vocês no show. Onde é que não vou achar essa moça pior? Quarto capítulo de Ana Raio e Zé Trovão. Hoje, 10h15 da noite, no SBT. Hoje, no meio dessa confusão, a dona da companhia aparece. Quarto capítulo de Ana Raio e Zé Trovão. Hoje, 10h15 da noite, no SBT.